Y no sabes de ahí seguirme después que nos acabo de nabo e tips sampa bo estudio. Prometo la que me visa bo kiko tobei soso de mañana por lo de trata de ahí seguirme también CBA Television. Proud Mary te trende de sala la de cine. Ah, we, que me di un di protagonista de Proud Mary that Raj P. Hansen ko ta protagonista ding e película aquí que me di bang wag e trailer de Proud Mary. Not exactly. I'm Mary. Proud Mary in sala di cine aquí en Corso, segume solamente lo veitana cinemas. Remendi ore bomesa subir pe website and the movies que rosau cinemas y también cinemar pa bo check un que otro. Okay, weekend pa ita hopi druk. Anto mañana pa ita election di joven. Anto lógicamente no se pa ita on for the main ta teku. Ora sta permiti, ma so no sa te que ora se pa ita. Al pero no se pa ita pa main ta teku. Segume ore resultado nanto pa ita 30. También no se ve algún reportaje que no se ve así que Mendy mañana vamos a estar on con CBA Television para ver con turco sacanando pero no se ve on mañana para lo que se trata e elección de joven que Mendy por de menta con safari de tico voz va a seguir tiene un momento en la nuestra va a 30 tem na programação para si na nossa boa informação para o que trata e o que está sucedendo com a eleição juvenil. Já domingo também tem inscrição de tumba, que me já domingo também nós vamos estar on para o que trata. Inscrição de tumba, que me você vai bem, se você quer saber quem está Beltré, ou já você vai mirar cá, não? Mas se você quer mirar Beltré de cerca, você vai bem inscrição de tumba, ou não? Sim, que se você quer mirar Beltré, você vai ter inscrição de tumba, você vai mirar Beltré, portanto, nós fazemos um blind date para você. Não aprenda blind, mas você vai ver. Nós vamos arreglar um negócio para o Beltré. Mas, de repente, assim aqui também, nós chegamos na final de hashtag Seguime. Amanhã, nós vamos ter um programa de contexto de Tulcha Bierna com a Vuruá. Amanhã, nós vamos ter um edição toque adaptar, que vem 2 ou 3 horas toque, botem com o WAG hashtag Seguime. Nós vamos ter algo outro em conexão com a eleição de Robin. Que me
Maya forti me inta CBA television no solo ta on pa lo kita trata e election di oben anto dos or pa tres or tambe bo me seta on pa sono se beting un wedding show un tiki adapta pa lo kita trata di hashtag sigimi repetition sa isor di atardi manera sempre mi debisabo sigi tu lo kita positivo anto non solo to pa maya ribakaya of on air tambe non solo ora non solo pitch in pero de hashtag sigimi mes non so to pa jaluna ku dios o poder di otra edition di hashtag sigimi. Ciao, para o ato, não se repita, tchau. O papo pode tá cheio. O papo grupo tá cheio.